qual é a campanha canônica do primeiro Resident Evil? Eu tenho que jogar com a Jill, eu tenho que jogar com o Chris, eu tenho que jogar com os dois. Afinal de contas, qual é a campanha que vale para o canon de Resident Evil? Olá pessoal, estamos começando mais um vídeo aqui no Database. Eu sou a Monique Alves e, gente, se eu ganhasse uma moeda para cada vez que alguém me pergunta qual é a campanha canônica do Resident Evil 1, se é a da Jill, se é a do Chris, se é uma mistura dos dois, eu já teria pelo menos umas 5 moedas. Não, brincadeira. Eu acho que eu teria um cofrinho bem cheio de moedas, porque tem muito essa pergunta. Eu acho que praticamente todas as lives que eu faço tem essa pergunta, principalmente quando são lives do Resident Evil 1 mesmo, mas até fora de lives do Resident Evil 1, eu escuto muito essa pergunta em redes sociais, enfim. É uma pergunta bem recorrente e a gente vai tentar explicar um pouquinho aqui pra vocês, porque sim, temos algumas respostas. Mas antes da gente começar a nossa explicação, eu vou pedir pra você já se inscrever aqui no canal se você não for inscrito ainda. Deixa o seu like, por favor, porque o like nos ajuda muito. Gente, o YouTube, ele é movido, alimentado pelo like, o tal do algoritmo do YouTube. Então, quanto mais like, quanto mais engajamento, comentário, compartilhamento, agora tem a ferramenta Hypar, todo tipo de engajamento ajuda para que o conteúdo se mostre relevante pro algoritmo do YouTube. Então, eu conto muito com a ajuda de vocês pra gente espalhar esse conteúdo. Gente, a verdade, ela às vezes é muito mais sem graça do que as teorias. E a verdade é que sim, as duas campanhas, elas são canônicas porque elas acontecem paralelamente. Eu vou até ler aqui pra vocês, gente, uma declaração do Hideki Kamiya, que foi o diretor do Resident Evil 2, que ele também falou sobre a canonicidade do Resident Evil 1 sendo com dois personagens, ou seja, duas campanhas. O Kamiya deu essa declaração em uma entrevista que ele deu para a revista Famitsu, que é a revista mais famosa de games, né, do mundo, eu acredito, e é a principal lá no Japão. E essa entrevista ela também foi postada no guidebook oficial de Resident Evil 2, lançado no Japão na época. Quando ele foi perguntado sobre o conceito de zapping, que é basicamente a alternância de personagens, né, porque o 2 trabalha muito mais isso, porque são campanhas A e B, né, que a gente tem ali com os dois personagens, ele falou o seguinte, abre aspas aí. A ideia do zapping, ou seja, essa alternância na história, já existia desde o final do desenvolvimento do jogo anterior. Houve algumas perguntas da equipe de desenvolvimento se as histórias de Chris e Jill estão na mesma linha do tempo. As duas histórias são realmente paralelas, e eu estava me perguntando se essa ideia poderia ser usada no Resident Evil 2. Fecha aspas aí pro Kamiya. E aí ele tá falando, claro, do Resident Evil 1 original, o primeiro jogo da franquia lançado em 1996. E eis que em 2002 a gente tem o remake do Resident Evil 1, onde eles teriam a oportunidade de consertar isso. E eles não consertaram. O remake do Resident Evil 1, ele é tão fiel ao jogo original que eles foram fiéis até nisso, até nos problemas. Mas calma, respira, pega na minha mão e confia, porque eu acredito que exista sim uma forma de você conseguir alternar a história dos personagens do Resident Evil 1 para que você consiga encaixar todo mundo na história. Em 2005, a Capcom lançou uma enciclopédia, um guia oficial da franquia Resident Evil chamado Resident Evil Archives. E ele foi escrito pelos roteiristas de Resident Evil na época. Depois ele foi traduzido do japonês para o inglês pela Brady Games. E sim, gente, eu estou ciente de que o Archives tem alguns probleminhas de tradução, mas creio eu que não interferiram em absolutamente nada no que a gente vai falar agora. Mas no livro Resident Evil Archives tem ali a seção do 0, do 1, do 2, do 3 e do Code Verônica, o volume 1 do Archives. E lá, na parte do Resident Evil 1, do resumo da história do Resident Evil 1, eles montaram essa alternância de personagens. E como se trata de um livro oficial, eu creio que seja o mais perto de uma timeline oficial do primeiro jogo que a gente tem. Pelo menos até o momento, pelo menos até sair um remake do remake. E inclusive, se você tiver a curiosidade de ler os dois Resident Evil Archives traduzidos na íntegra em português,
Lá no nosso site, o residentevildatabase.com, você encontra as traduções completas dos dois livros e de outros livros também, tá? Então acessa lá residentevildatabase.com. Eu mesma traduzi os livros, eu traduzi outras coisas também. E, gente, o nosso site, ele é uma extensão do canal. Na verdade, o canal é uma extensão do site, porque o site veio primeiro, né? Então, a gente lá tem muito material, eu tô trazendo muita coisa de lá pra cá também, e inclusive o texto que a gente vai comentar agora. Então, vamos fazer um resumo do que o Archives contou pra gente, do que ele coloca como o que aconteceu na história do Resident Evil 1 pra englobar todo mundo, Chris, Jill, Barry, Rebecca e Wesker, todo mundo na mesma história? Vamos, mas antes eu vou lembrar você de que, conforme eu falei, a gente tem aqui não só o canal, mas o nosso site também, e que o Database, ele só existe graças ao apoio de vocês, às assinaturas de vocês. Quando vocês clicam no botãozinho seja membro aqui no canal do YouTube, aqui embaixo, não sei se vai ter o link aqui embaixo para você, porque alguns aplicativos não tem, mas tem o link na descrição também. Quando você se torna membro, quando você assina o conteúdo do nosso canal, você tem acesso a vários benefícios, e eu acredito que o principal deles é ajudar na manutenção não só aqui do canal, mas também da existência do nosso site, porque, como eu disse, uma coisa complementa a outra. Então, considere se tornar membro do nosso canal a partir de R$ 2,99 por mês, que por dia dá 9 centavos, gente. 9 centavos para esse tantão de conteúdo que vocês têm à disposição. Então, bora para a timeline do primeiro Resident Evil de acordo com o Resident Evil Archives. There are only three STARS members left now. Captain Wesker, Barry, and myself. We don't know where Chris is. Quem entra na mansão são Jill, Barry e Wesker. E aí, Jill e Barry vão investigar o tiro que eles ouvem ecoar, que no caso é do Kenneth, membro do Bravo, e o Chris teria se separado dos demais na correria até a mansão Spencer. Dá a entender que o Chris entra na mansão depois sozinho, e já dentro da mansão, ele encontra o Forrest, que era um grande amigo dele, e depois o Richard junto com a novata Rebecca, que estava cuidando dele. Lembrando que muitas coisas vão acontecer paralelamente, tá bom, gente? Enquanto um tá fazendo uma coisa, o outro está fazendo outra. A Jill é salva pelo Barry na armadilha do teto caindo, que é o momento Jill Sandwich, que no remake ele só fala que ela quase ficou no formato de um sanduíche. Ela toca o piano e depois ela enfrenta a cobra Yawn. Já o Chris acaba tendo que enfrentar o Crimson Head do caixão, daquele caixão suspenso que você coloca as quatro máscaras e aí o caixão cai e de dentro dele sai um Crimson Head. E não, gente, esse Crimson Head não era o George Trevor, tá? Isso é assunto para um outro vídeo, de qualquer forma, inclusive se vocês quiserem que eu faça esse vídeo, coloca aqui na descrição que eu quero saber qual é o interesse, o grau de interesse de vocês, mas é assunto para outro vídeo, então vamos seguir aqui. Bom, e aí com a peça que o Chris encontra dentro do caixão do Crimson Head, ele destranca a passagem que dá pro jardim e pra cabana da Lisa, ou seja, é o Chris quem encontra a Lisa Trevor na cabana. A Jill, ela vai pra guardhouse, que no remake eles chamaram de residence, mas é basicamente onde dormiam os funcionários da mansão, tá? E é lá que a Jill percebe que o Barry tá meio esquisito, ela escuta o que parecia ser uma conversa dele com alguém, e aí ele fica questionando sobre a sua família, mas ele diz que ele só tava falando com ele mesmo, que ele tava conversando sozinho. Ainda na residência, a Jill também faz a V-Jolt, e é o Barry que dá cabo da Plant 42 com o lança-chamas. Já o Chris volta pra mansão, enfrenta os Hunters e relata que os zumbis voltaram como Crimson Heads, dando a entender essa passagem de tempo que é necessária pro zumbi passar pela mutação. E aí na mansão, ele também salva a Rebecca do ataque de um Hunter no segundo andar. Nas cavernas do subsolo, a Jill encontra sozinha o Enrico, mas antes de revelar mais sobre o traidor, um espião da Umbrella infiltrado nos STARS, o Enrico leva um tiro de uma arma com silenciador.
Já o Chris desce pelo elevador no subsolo e ele encontra a Lisa Trevor nos túneis no nível mais abaixo da mansão. Depois ele usa os dois emblemas da Umbrella para abrir a passagem atrás da escadaria do hall principal da mansão e encontra o Wesker atirando contra a Lisa. E aqui nesse ponto, dá a entender que depois que eles enfrentam a Lisa, o Wesker teria rendido o Chris, levado ele como prisioneiro, deixado ele preso lá no laboratório, naquela prisão onde a gente encontra ele preso, e que de repente a própria Rebecca também estivesse presa lá. Uma outra possibilidade é que de repente a Rebecca poderia já estar aguardando todo mundo ali no heliporto, mas ela não teria como chamar o Brad porque ela não tinha o rádio em mãos. A Jill chega no laboratório secreto e descobre que o Wesker é o traidor quando vê que ele está em uma foto nos slides da empresa da época em que ele ainda era um dos pesquisadores. Ela religa a energia do laboratório e junto com o Barry, eles encontram o Wesker no laboratório e aí ela é rendida pelo Barry porque o Barry acha que a família dele está sendo refém da Umbrella. E aqui nesse ponto a gente tem um outro problema, tá? Porque o Wesker, nessa batalha do jogo, ele não é empalado pelo Tyrant. De qualquer forma, no Archives é descrito que ele é empalado, então vamos seguir assim. E aí, por fim, dá a entender que Jill e Barry libertaram os colegas presos, ou seja, seria Chris e Rebecca. Não diz quem enfrenta o Tyrant, só diz que o Brad fez a boa, jogou a rocket do helicóptero pra matar o Tyrant de vez. Como eu disse, gente, não é perfeito, mas é o mais próximo que a gente tem de conseguir montar a cronologia, a timeline dos eventos do primeiro Resident Evil. E lembrando também, né, esse é um conteúdo de 2005, baseado no remake de 2002. Talvez a gente tenha um remake do remake que conserte isso, ou um remake do remake que também não vai consertar nada, porque eu acho que é o mais plausível ainda de acabar acontecendo. Mas é isso, a gente estava em busca de uma resposta, não é a resposta necessariamente que merecemos, mas é a resposta que temos, e eu acho que já ajudou bastante. O que vocês acharam? Bom, é isso! Comenta aqui embaixo aí se vocês gostaram dessa explicação, se vocês ficaram satisfeitos com essa timeline que o Archives trouxe a respeito dos eventos do Resident Evil 1. Eu acho que facilita bastante a compreensão e tentar entender essa dinâmica que aconteceu ali dentro do terreno da mansão, que é bem grande, então sim, os personagens se desencontraram bastante. Eles não tinham WhatsApp, né, gente? Pra marcar, ó, todo mundo no hall daqui 5 minutos. Então, eu acho que ficou bastante satisfatório. Gente, eu não sei se um remake do remake futuramente consertaria, sabia? Porque o 2 tinha uma tarefa, que era fazer a história de Leon e Claire ser conectada e não fez. Então, mas quem sabe eles não queiram se redimir disso do 2 remake, fazendo uma conexão bem bonitinha ali entre personagens e capítulos num remake do remake. Por enquanto, a gente só pode imaginar e desejar mesmo. E eu vou aproveitar aqui esse momento para fazer aquele de recomendação de vídeos do canal que eu sei que você ainda não viu. E tá tudo bem, gente, porque a gente realmente tem muito conteúdo aqui no nosso canal, tá bom? Tá tudo certo, tá tudo bem. Não vou ficar chateada, talvez só um pouquinho. Não, mas esse aqui é um conteúdo antigo, tá? Mas eu fiz um resumão da Database contando, sim, essa timeline do Resident Evil 1, baseada nesse texto do Archives, e aí eu mesma montei um texto ali que eu acho que fica mais bem explicadinho, e você pode conferir esse vídeo lá no resumão Database, que ó, é esse vídeo aqui, e eu vou deixar o link pra ele na tela final desse vídeo. Então, terminando esse, você já tem coisa pra assistir depois. Eu vou ficando por aqui, um beijo pra todo mundo, até o próximo vídeo e tchau!